The world is mine.
a problem, let me
wrong than to touch you, to seek truth in your eyes. The only thing that I want is to be with you and to watch the sunrise. Tem muita treta. Mano, tá caminhando, pera, velho. Como é que não tá caindo essa porra, velho? Por quê? Como não? Eu consegui pegar o target? Aê! Aê! Boa, velho! Nossa, no último segundo, velho! A gente levou? A gente levou mesmo? Levou, monstro! No último segundo. Caralho, velho! No último segundo, Cara, tipo isso, mano, um segundo, velho. Que foi isso, cara. Meu Deus, mano. Um segundo pra acabar mesmo. Meu Deus, vem todo mundo pra minha sala, por favor.